Pessoal, boa tarde. É o seguinte, 3:30 da tarde nessa segunda-feira e eu acabei de fechar um negócio com o cliente. Ele falou: William, eu quero um vídeo no TikTok do carro que eu comprei. Eu falei: mas é pra já, vem aqui. Ele acabou de fazer o sinal de negócio e ele adquiriu esse carro aqui, gente. Fastback Limited T270. Esse cinza aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. 2024-25, o Claudinei lá de Sertãozinho, São Paulo. Já faz um dia que nós estamos proseando. Ele tava em dúvida entre a Toro e o Fastback. Só que o Fastback tem taxa zero, tem bônus de avaliação na negociação e ficou um negócio mais muito bom. Fizemos conta de trás para frente, de ponta cabeça, de cima para baixo, de baixo para cima, como eu sempre faço, gente. Eu não tenho preguiça de fazer conta, vou ser bem sincero. E falei para ele: ó, Claudinei, eu vi que a gente usando a taxa zero, o carro fica um pouquinho mais caro, só que vale muito a pena porque é sem juros, né? Então você financia uma parte e não paga juros, não compensa nem pagar à vista, na verdade. E fizemos negócio, sinal na conta, já fez o sinal de 3 mil e vai vir buscar quinta-feira essa máquina aqui, ó. Vou mandar colocar a película ali para escurecer os vidros e depois eu faço o vídeo dele pronto para vocês. Obrigado, Claudinei de Sertãozinho, um grande abraço, até quinta-feira, se Deus quiser, para você retirar as chaves do seu carro zero quilômetro dessa joia aqui. Fica com Deus, obrigado de coração.